a bomba do final de semana no mundo dos famosos é essa atitude da Joelma. Um fã da cantora, ele ganhou um sorteio, aí ele foi conversar com ela e foi recebido de forma grosseira, feia, né? Pois é, foi meio ignorante um pouquinho, né? Olha, Joelma destratou esse fã que ganhou, né, um concurso de rádio para participar, para chegar pertinho da Joelma nesse show em Osasco, em São Paulo. Ele saiu de Goiás, passou aí 14 horas de estrada para encontrar com a ídola, né, com a Joelma, no show. Pois é, mas não foi bem assim não, viu? Ele não foi bem recebido por Joelma. Vamos ver, roda o vídeo. Joelma, eu viajei 14 horas, tirou foto comigo. De doença. Ou eu tava batendo você, ou eu posso chover. Viu só o vídeo? Ou eu atendo você, ou eu faço show. É, foi assim que o Joelma falou. Isso, meu? Exatamente, esse vídeo tomou uma proporção muito grande nas redes sociais, tá todo mundo comentando sobre a reação que a Joelma teve, assim que o fã se aproximou. Ela falou assim, ó, vem cá. Eu achei feio, cara, vou confessar, eu achei meio desnecessário. É, mas tem um motivo. Quer saber qual é o motivo que a assessoria de imprensa trouxe? Um bom motivo, por favor. Vou pedir pra colocar na tela. Tem aí? Vai passando as imagens lá pra mim, que eu trouxe o print pra vocês. Trouxe o print? Sim. Tem foto? Pode voltar aí que eu leio também, vai. Olha só. A assessoria de imprensa da Joelma disse que a cantora não atendeu fãs no camarim porque não teve autorização médica para atender pessoas no camarim por estar em um processo de recuperação das sequelas da Covid-19. Essa é a justificativa da assessoria de imprensa da Joelma. Tá na tela. Ah, tá na tela. Tá aí, ó. Comunicado, então, da assessoria de imprensa da Joelma. A cantora Joelma está se recuperando das sequelas da Covid, como já é de conhecimento de todos. Portanto, antes do show realizado em São Paulo, ela não tem autorização médica para atendimento ao camarim. E disse que avisou para todo mundo, inclusive a casa de show, que ela não atenderia ninguém lá no camarim, tá certo? Ó, reforçamos que os atendimentos estão suspensos até que a artista esteja totalmente recuperada. A gente lembra, né, que a Joelma teve Covid já, várias infecções, e ela disse, né, que estava passando por um momento bem, bem delicado, ficou inchada. Então, ela ainda está se resguardando, por isso ela não vai ficar tão próxima assim. Fique pertinho, com todo o carinho do mundo, Sabrininha. Faltou um pouquinho de educação ali, né? Um pouquinho de carinho. Uma, né, pitadinha de gentileza não faz mal a ninguém. Verdade. Amigo, daqui a pouquinho eu venho, tiro uma foto com você, te dou um abraço. Pois é. Nesse dia ela não estava bem, não, viu? Não foi um dia bom pra Joelma. Repercutiu. Repercutiu. Foi um pouquinho cancelada.